Ceci! E aí, eu te trouxe. Eu fui lá. O que você tá chupando, bebê? Hã? Hã? Ceci! Eu fui lá te buscar. Eu fui lá que te buscar. Que isso, amor? Que delícia! Ah, agora é o biscoito. Olha, vó. Olha, olha pra aqui, vó. Maria, Maria Clara. Maria.